logo, vai te foder. Let's go, boys. Let's go! Desculpem o grito. Prepara que agora é hora do show das po... Então, vamos ver aqui. Cabrão. Olha, sou um Renekton, sou um crocodilo, estou todo atrapalhado. Ai, como é que se dá, autos? Ai! Ai, espera, deixa cá pôr o ponto no... Ai, ai! Ai, ai. Oh, o Kirin é o único que tem o tag de IGN. Ok. Ban expulsam as invejosas que ficam de cara quando... Ai, aquele pilar. Foda-se, viram estas... Viram estas... Mecónicos? A virar... Ai, cabrão. Gostei de... Não! Não! Cabrão, filho da... Eu tinha um blue buff! Vou cobrar a minha dieta, mas eu sou strong minded. Não vou cobrar a minha dieta. Menos 6 kills no mês. Apoia-me, Shigai! Estou contigo, Matorras! Stay strong, Matorras! Toca, para, se não tá mais à vontade, sai por onde entrei. Quando começa a dançar, eu te enlouqueço, eu sei. Merda, isto vai doer. Isto vai doer bastante. Foda-se, tô morto. Um pônei! Damn. Rata de Night, ainda aí estás. Filho da mãe. Nem vi o pequenino. É que nem vi o pequenino. Achas que eu ia dizer o segredo assim? Achas? O segredo da minha vida? Como ter um boost tão sensual como o meu? Não dava nada à espera que aquilo fosse acontecer. De todos.
Não estava mesmo nada à espera que aquilo fosse acontecer. Só dá por eles bué, é torto. Oh caralho, foda-se, é a segunda vez que me fazem esta merda. Lá estou eu tipo, foda-se, quem é que está a bater à minha janela, mano? Eu vivo no quinto andar. Ninguém me pode estar a bater à janela. Eu acertei, caralho, então. Nem está o meu guito. Oh my god. Foda-se, mano. Isto é fucking easy, se faz, aprende. Não estava nada à espera. Aquela merda. Mano. Holy shit, no comments. Oh, este grab aqui merece 50€. Vá lá. Entre os meus 50 paus. Oh, sim. Anda cá, saindo. Oh, sim. Bem, mandei o que eu estou. Acho que não ia fazer damage de qualquer das formas. Oh, sim. Mais um RW nil. Já é o quarto nesta teamfight. Oh, sim. Ainda não estou full HP. Oh, shit. Espera aí. Oh, sim. Bate mais. Oh, sim. Olha eu a ganhar HP. Ah! Ah! Ganhei o jogo. Do... Any. Wait, se o que mais dá para fazer durante o E, só por acaso não dá para dar o primeiro auto do que eu, assim, para não. Não. Só o W. E o ult ainda não experimentei. Presumo que não, no entanto. Foda-se, mano! Façam clipes destas. Eles sabem que eu estou aqui. Nada. Acorda agora, motherfucker! Olha que puta de damage que eu fiz, though. What the fuck? Este champion é busted. Holy shit, man. Adoro. Are you faker, GG well played? Aquela quadra aqui. Usa lá os teus 3 Qs para farmar, eu sei que tu queres. 1, 2, 3. Bom. Ai, se usas a puta da planta para fugir. Oh, plantas são awesome! Never mind, boys! Planta... Faça um clipe, sabes favor? Plantas são awesome! Retiro tudo o que disse das plantas, metam as plantas neste jogo, para sempre, eu adoro! Brutalidade! Ai, o creep block! Ah! What? What the fuck? Que puta de creep lock? Na barba não só rasta no cabelo. Não. Na barba chegas a master e se tiveres rastas nos pelos do rabo, chegas a challenger. Por isso é que o Pedro não. Por isso é que o Chico não mostra rabo em stream. Sustento para a minha família, quer ser um bom pai para a minha relíquia. Clarinha do pai para te tocar sempre, meu Deus. Fala comigo, eu ando perdido, eu ando confuso, não vejo sentido. Eu estava tão à espera que isso fosse acontecer que eu não acreditei que fosse acontecer. Eu mal vi o Ezreal a levar a toda, fiquei tipo, ok, ele vai fazer merda. Ele tem o flash dele. Ah!
you never do.